Quer ver, Cauã? Olha. Nossa senhora, Cauã. Olha, Cauã. Nossa senhora. Nossa senhora, toma. Aqui, ó. Pega aí. Joga pra essa aí, Cauã. Joga, joga. Você tem que jogar igual o vovô joga. Nossa senhora, amigo. Toma. Não tudo não, tudo não. Tem que ser devagarzinho. Não acaba de pressa. É? Devagar, Cauã. Olha o dentinho de bebê. Anda pra cá um pouco. Olha os pintinhos chegando lá, lá. A galinha com os pintinhos. Custódio. Custódio. Olha o cocô aí, olha o cocô aí, olha o cocô aí. Nossa senhora. Eca.